Fala galera, beleza? Quem tá falando é o Troll, trazendo mais um vídeo pra vocês e dessa vez um vídeo aqui de Outlast 2, a demo, porque a gente não compra, o jogo é muito caro, cara. Depois eu boto o preço aí que tava lá e a gente vai jogar aqui a demo do Outlast 2. Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering barefoot, pregnant and alone on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest. Oh, the fuck? Did you see that? We lost the engine. Fuck. Ah! Oh, Jesus Christ! I'm not, Julia. I've got you! I'm going down. Oh, God! Beleza, apareceu o começo do jogo, né? A intro da demo. E eu tô caindo de uma montanha aqui. Ainda não sei o motivo. Pega os óculos, velho. Não tá enxergando nada sem os óculos. Isso. Cadê? Aí, ó. Nossa, o óculos cai no meio da terra aqui, ó, na terra, e o cara vai e só passa o dedo, né? Tranquilo. Pega a minha TechPix aqui, ó, TechPix. TechPix. Onde é que eu tô, mano? Onde é que eu tô, velho? Onde é que eu tô? Será que eu estou na Lagoinha? Vamos lá, eu vou tentar trazer esse vídeo aqui, no máximo sem cortes. Claro que vai ter uma edição ou outra, provavelmente na no. No trailer que passou, vou pegar da internet para não ficar com uma qualidade de áudio ruim com o áudio do microfone aqui. Mas é isso, o resto eu acho que eu não vou mais botar edição não. Caraca, tá muito escuro, mano. É melhor, dá pra ver que é melhor usar sem a câmera do que com a câmera, porque a câmera dá um sombrio a mais. Temos aqui uma casa muito estranha, por sinal. Eita, eu apertei o botão de. Abre a porta aí, malaco. Malaco, é maluco, eu falei malaco. Beleza, os caras não querem me ajudar. Eita! Caraca, eu me furei no cacto, mano. Os caras não querem me ajudar, eu acabei de cair de uma montanha. Ai, mano, eu tô me furando no cacto, que merda que eu tô fazendo. Acabei de cair de uma montanha, os caras não querem ajudar o cara que se machucou e tal. Tem alguém aí, mano? Tem ninguém aqui? O cara morreu, mano. Olha a cara dele, velho. Bom, vocês têm uma noção? Esse jogo é tão ótimo que tu pode dar o zoom na câmera que tu vai conseguir ler tudo, velho. Tudo, tudo. Mano, me assustei com um balde, velho. Como assim, mano? Aí tem um negócio pra cá. Vocês viram o cara, mano? Cara louco. Eu tô louco. Ele tá falando, mano. Ende o quê, mano? Tá, acho que ele não pode me pegar, então. Olha esse negócio, velho, que bonitinho. Tá, vamos lá. Continuar o jogo. Grito, teve grito, teve grito. Eu ouvi grito, eu ouvi grito. O cara correu, volta aqui. Mano. Eita, sai. Para com a tua merda, para com a tua merda, abre essa bosta. Cadê tu? Cadê tu? Como assim? Foi esse. Foi o quadro que fechou a porta, né, velho? Tá, não tem nada aqui, mano. Tem nem uma bateria, nem nada. Tem, rapaz, tem sim, ó. Não tem pra nada essa merda aqui, né, Bairro? O Bairro tá aqui do meu lado. O canal dele vai estar aí na descrição. O canal iniciante ainda. Dá uma ajuda lá pro cara, que o cara tem uns vídeos bacanas. Faz vídeo de Overwatch, vídeo longo de Overwatch. Bacana, beleza? Caraca, eu nem me assustei com a parada porque eu tava falando e olhando pro Bairro aqui. Mas, tá, me perdi. Tô aqui. Porta abrindo e fechando, mano. Na moral, olha. Temos aqui um livro com os números. Eu acho que seria. Não sei, não sei. Uma lista. Uma lista de alguma coisa. Tá, mano, sem a câmera não dá pra ver nada. Nada, nada, nada. Exatamente nada. Nada, nada. Quem nada? Nada, nada. Tá, aqui não tem nenhuma bateria nem nada. Para de falar nada. Tô falando nada pra tudo agora. Tá, tranquilo.
Sem nada, né? Tá tranquilo, sem nada, economiza a bateria da câmera. Vamos lá, a gente entra aqui. Vamos logo correr pra cá, né? Caraca, parece aquelas estradas que morre gente. Isso aqui acho que morreu muita gente, né? Tem um monte de cruz. Beleza. Beleza. Eu tô vendo umas coisas do meu lado, mano. Que negócio? Satanás, inimigo de Deus. Inimigo all day. E aí, corvo? Beleza, mano? Beleza. Quer carregar a bateria? Caraca, tá muito escuro, velho. Não dá pra ver nada sem a câmera. Muito escuro mesmo. Bom que já dá pra ver o tempo de gravação, porque tem um negócio lá em cima. Temos aqui umas caveiras e mais um livro. Ah, o mesmo livro. É o mesmo livro, como assim? Tá, enfim. Beleza. O cara tava passando a mão na. Credo. É engraçado que, tipo, isso aqui forma uma cruz? O quê? É, tipo uma cruz. Nojento. Nojento, esse cara tem problema. Tô falando, esse cara tem problema. Ninguém me ouve, esse cara tem problema. Ó, ó. É daqui. Pula aí, velho, pula aí, velho. Ai, que susto, mano. Eu não vi a língua vinda. Eu só vi ela aparecendo na garganta dele. Ele grita, mas ele não se desespera. Ele só grita. Ai, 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 ai. Ah, já? Já. Beleza. To behind. Ah, tá. To look behind. Pra olhar pra trás, segure L1. Aí você segura L1 e olha pra trás. Beleza. Dá pra parar de gravar aqui? Não dá, mano. Tudo escuro, velho. Beleza, né? Vamos continuar aqui. Ai! Ai! Tem gente gritando, tem gente morrendo, tem gente. Eu sei lá. Tá tudo estranho. Beleza, vamos continuar andando pra. Eu quase tomei um susto. Eu quase. A camisa é verde, mano. Minha camisa é verde. Deu pra ver, ó. Uau, minha camisa é verde. Camisa bonita. Beleza. Temos aqui. Pensei que era um DVD piscando, mas é só. Como é que eu vou fazer pegar essa. Ah, tá. Pegar bater. Caraca, bugou. Olha nós aqui, mano. Amapá, rapaz. Brasil. Olha, Brasília, Goiânia. Não dá pra ler muito bem, mas dá pra ver. Brasília, Goiânia, São Paulo, Curitiba, Porto Alegre, Rio de Janeiro, Salvador. Vamos continuar o jogo? Ok, né? Beleza, rapaz. Tem. Mas dessa, qual a calculadora? Parece uma gravadora. Aqui temos um livro. Um dicionário de inglês. Na Inglaterra, nos Estados Unidos. Não sei que lugar se passa isso, mas beleza. Você bota a câmera e anda porque eu tenho medo de corredor. Então vamos. É o quê? Vamos lá. Falou! Só a bateria aqui. Mano, na moral. Fez um barulho, tipo um dubstep, sabe? Pum. Tem uma caixinha brilhando aqui, igual um holofote. Eu, hein? Você é louco? Ai! Ai! Mano, eu sempre me assusto com essas coisas. Tem. Ai, tem um bicho ali. Ele tá me seguindo. Tô ouvindo uns barulhos. Ah, eita. Ai, que susto, velho. Sai daqui, mano. Pô, tá chatão, não dá pra sair por aqui. Esse bicho é chatão, mano. Reload de baterias. Ai, que susto! Mano!
Que susto! Eita, deu zoom sem querer. Mano, só tem o controle com tudo. Ai, vou ficar cego desse negócio. Beleza. Ué. Beleza, né? Vamos continuar. Mano, na moral, vai assustar o cão. Eita. Corre dela, corre atrás dela. Não, na moral, para de me assustar essas merdas. Na moral, velho. Vamos assustar o... Eita. Caraca. Não, na moral, ela se suicidou. Ela subiu aqui. Subiu aqui e suicidou. Aí a morte pegou ela. Acho que foi isso, né? Mataram o cara. Eita! Mataram o cara. Ele me joga não, mano. Pensei que ele tinha me empurrado. Eita! Ele me empurrou, mas eu não tava na escola. Ué? Corre, mano. Corre. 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 Eita! Eita, tem um cara matando outro aqui. Mano, corre, vem, corre, vem, corre. Milharal. Eita, tem um cara vindo aqui. Ferrou. Corre, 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 mano. Corre, velho. Provavelmente eu não vou cortar esse vídeo mesmo, porque tá bom demais pra cortar. Não precisa cortar. Tem um cara aqui. Ele vai me bater. Ele vai me matar. Ele vai me matar. Ai, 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 ai. Me bateram, me bateram, me bateram. Corre, corre, William. Corre, William. Corre, William. Corre, William. Corre, William. Não deixa ninguém te matar, não, velho. Você é muito bom pra morrer. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Corre, velho. Tem pedra aqui. Como assim? Onde é que eu tô, mano? Mano, tá mais calmo, mas... Ainda tem bicho me procurando ainda. Aqui, ó. Aqui, ó. Corre. Ah, corre. Pula, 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 pula. Ah, pulei. Tá. Mas ainda tem, corre. Ainda tem. Ai, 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 ai. Ah, foge, véi. Foge. Eu não sei se é pra casa. Eu tô fugindo certo. Merda. Não, não. Ai. Aí eu caí, mano. Parabéns. Bota o óculos. Quê? Eita. É um mago? Que merda é essa? Ai! Ah! Ele rasgou meu saco, mano. Como assim? Ele me matou. Eu perdi? Não, acabou a demo. Como assim? Acabou assim? Sem explicações. Qual é, mano? Que estranho. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo sem cortes. No máximo, sem cortes, sem edição. Deixa seu like se você gostou do vídeo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, compartilha nas redes sociais para ajudar na divulgação do canal, se inscreve no canal do Byron que vai estar aí na descrição. Valeu, falou!